Cara, o Júlio me contou, o Júlio já me ligou, já explicou tudo a situação. Eu estou muito feliz de estar te recebendo aqui. Nas próximas 2 semanas a gente vai estar treinando aqui. E com certeza eu espero colaborar muito para a tua preparação para o Arnold Classic. Com certeza, mano. Estou muito feliz aí. Estar aqui em Florianópolis, inclusive na sua casa aqui. É. Mais feliz ainda porque a gente vai fazer essa preparação aí mais uma vez juntos, né? Antes foi aí na Europa. Na Europa. E agora... E foi a tua vaga para o Olímpia, né? Sim, exatamente. E agora tu já não é mais um estreante, né? Ainda assim, eu ainda me considero um estreante. Chega aí, deixa eu te mostrar a infraestrutura. Eu tenho certeza que tu vai curtir essa infraestrutura, cara. Isso aqui pra mim é um sonho realizado. Isso aqui é a união de forças de várias pessoas. Minha, do Renato, do Beto, do Muzi, do Júlio, do Maurição. Então, todas as pessoas que estão envolvidas aqui, tem um pouquinho de cada um aqui, tá? Isso aqui é um sonho que eu... É muito mais do que eu sempre sonhei, na verdade. Sempre tive o desejo de ter um CT para mim, de poder realizar os meus treinos no meu lugar próprio, nessa vibe, poder fazer as minhas preparações aqui e hoje poder estar treinando aqui, estar te recebendo aqui praticamente há poucas semanas do campeonato mais importante, que é um dos campeonatos mais importantes do circuito profissional depois do Olímpia, né? Junto com o Olímpia, eu diria, praticamente o Arnold Classic revelou vários talentos, né? Vários Mr. Olympias foram campeões do Arnold Classic, né? O Brent não chegou a vencer o Olympia, mas foi campeão do Arnold Classic. O Dexter Jackson venceu o Arnold Classic no mesmo ano que ele venceu o Olympia, em 2008. Jake Cutler, Ronnie Coleman. Então nós temos vários campeões. Eu acredito que o Arnold Classic é um dos maiores campeonatos do circuito profissional e tu tá tendo a chance de poder representar o Brasil vindo de uma bela colocação no Mr. Olympia, cara. Eu estou muito feliz porque agora não é mais o Ramon estreante. Agora é o Ramon que todo mundo já teme, que as pessoas já conhecem. E agora é o momento de a gente provar para o mundo que tu veio para ficar, irmão. E olha quem está nos olhando ali, ó. Ó, essa vai ser tua inspiração para as próximas 2 semanas, irmão. Agora. Tenho certeza. Esse lugar é incrível, cara. Tenho certeza que tu vai curtir demais. E o meu papel aqui é poder extrair de ti o teu 100% e talvez provar para ti que tu é capaz de muito mais do que tu imagina. Porque esse é o espírito da preparação. Às vezes a gente não tem noção de quão forte nós somos. E com todas essas circunstâncias que eu vivi ao longo da minha carreira, eu percebi que em momentos difíceis, são os momentos que a gente consegue provar para nós mesmos o quão forte nós somos. E eu tenho certeza que tu tá vivendo um momento desafiador na tua carreira. Tu veio de um campeonato, de 2 campeonatos seguidos, muita coisa aconteceu, tu teve pouco tempo de recuperação, né? E agora tu tá há poucas semanas do campeonato, é um período desgastante, é um período desafiador. Eu tenho certeza que percentual de gordura baixo, carboidrato baixo, 2 carbos por dia, mas é nesse momento que tu consegue provar o quão forte tu é. E eu tenho certeza que aqui tu vai se surpreender e tu vai descobrir um novo Ramon. Tu vai sair daqui transformado, irmão. Eu tenho certeza disso e eu vou te ajudar a fazer isso. Essa sessão aqui, a gente dividiu, a academia dividida, a sessão de cardiovascular, toda a parte de cardio, simulador de escada, o arcade trainer, as bicicletas, esteiras, bikes, elípticos, tá tudo desse lado aqui. E a gente fez de uma forma que a galera consegue fazer assistindo os vídeos, a gente deixa os vídeos rolando aqui. Inclusive tem vários vídeos teus competindo, a galera fica assistindo aqui. Tu vai ver, essa semana tem muita gente que acompanha teu trabalho, que vai pedir para tirar foto. Esse corredor aqui é todo destinado à perna, né? Todas as flexoras e extensoras estão desse lado, todos os leg press e agachamento hack desse lado aqui. Tem o belt squat lá também, tem mais gaiolas de agachamento que a gente vai usar bastante. E aí o outro lado é membro superior. Todas as máquinas de membro superior, a gente tem ela na opção MTS, de tijolinho, e na opção plate load, que é de anilha. Justamente para atender diversos tipos de público. Tem aquela pessoa que treina mais rápido, no intervalo do almoço, aí gosta de ali botar o tijolinho e treinar mais rápido. Tem aquele cara, como a gente, que gosta de botar mesmo anilha, fazer o treino mais demorado. Então a gente tem as mesmas opções em diferentes tipos, entendeu? Então a academia, ela atende todo tipo de público, assim. Tu vai perceber que o pessoal é bem carinhoso, pessoal bem educado. A galera tava muito esperando tu vir pra cá. Muita gente perguntou pra mim: pô, quando é que o Ramon vai vir e tal? Eu quero tirar uma foto, quero conhecer. Tu vai ficar bem surpreso da quantidade de fãs que tem aqui. A galera assiste muito teus vídeos aqui. Pô, o tempo todo tá passando alguma coisa aqui e tal.
O pessoal acompanha teu canal já há pouco tempo, mas acompanha. Tu vai curtir demais, cara. Vai ser um ambiente em todos os sentidos. Eu mesmo sou suspeito em falar, cara, porque a vida toda eu fui muito vítima de preconceito, assim, de poder treinar nos lugares e às vezes não ser o padrão comercial que as academias esperam. Então, nós às vezes temos muita dificuldade em nos adequar em ambientes assim de academia. E, cara, aqui é uma academia que abraça qualquer tipo de pessoa e não é à toa que a gente tem muitos atletas treinando aqui, né? E uma das razões também que eu queria voltar a competir mais uma vez, fazer mais uma temporada, é o fato de eu nunca tive a possibilidade de me preparar aqui. E eu queria viver essa experiência de novo aqui, queria poder passar por todo esse processo aqui, cara, porque, como eu te falei, nem nas minhas maiores orações eu pedi algo desse tipo, sabe? E hoje eu valorizo cada dia que eu venho treinar aqui, cara. Cada dia que eu chego aqui para treinar, eu olho e eu penso, porra, cara, tô muito feliz de estar aqui. Sou muito agradecido. Obrigado, Deus, né? É um projeto sensacional, velho. Tipo assim, ó, cada máquina, cada tijolinho desse na parede, cada lâmpada, tudo foi muito pensado, sabe? E tudo foi feito com muito carinho. Eu tive a oportunidade, cara, de vir todos os dias aqui. Durante 5 meses de obra, foram de fevereiro a agosto. Foram 8 meses de obra, seis meses de obra. Eu tive a oportunidade de vir todos os dias aqui e ver, acompanhar a obra, acompanhar cada detalhe, cara. E eu vivi isso aqui intensamente. Quando ficou pronto, assim, cara, sabe, isso aqui é a minha segunda casa. O teu olho tá brilhando, cara. Isso aqui é a minha segunda casa. E pode ter certeza que tu vai ser muito bem-vindo aqui, mano. Obrigado. Pode ter certeza que tu tá treinando num lugar que sempre foi o lugar que eu sempre sonhei. É o lugar que eu sempre quis ter a oportunidade de poder treinar e é onde eu tô podendo te receber hoje aqui, mano. Tá? Sem demagogia, tá? E olha, cara, a galera vem pra cá, Renato, Muzi, Júlio, todo mundo a gente veio aqui, treinou. E, cara, esse lugar aqui, ele tem alma. Ele tem alma. É diferente de uma academia, não é só uma academia. É uma academia com alma. E tu vai notar isso durante teus treinos, cara. Vai notar que tu tá num ambiente altamente carregado de boas energias. E isso faz uma diferença enorme, cara. Hoje eu tô com 110 quilos, fazia anos que eu não pesava 110 quilos, cara. E é incrível porque eu tô simplesmente me alimentando, treinando e cada dia progredindo nas cargas. As minhas lesões estão cada vez melhores porque eu tô num ambiente, cara, que favorece, sabe? E é incrível, cara. Eu não sei se tu acredita nessas paradas de energia, mas eu acredito, cara. Eu acredito. E isso vai ser essencial pro trabalho que a gente vai fazer aqui, cara. Na hora. Agora eu vou te levar num lugar que é muito especial para mim. Sabe que essa academia ela foi construída, pensada no bodybuilding. Ela foi inspirada no conceito bodybuilding, apesar de ser uma academia que oferece toda a infraestrutura para qualquer tipo de público, qualquer objetivo. Mas o conceito aqui é bodybuilding, é inspirado em pessoas como nós. E não poderia faltar um lugar tão especial quanto esse. Acredito que é um dos meus lugares favoritos aqui dentro. E aí? Essa é a nossa pose room. Nossa sala de poses. Depois de todos os treinos, nós vamos vir pra cá e vamos passar todas as poses, tá? Porque tu posa super bem e tu vai ter adversários super difíceis. O próprio Ruff Diesel é um exímio posador e nós vamos enfrentar caras muito bons. Então tu tem que chegar com a tua coreografia, as tuas poses muito refinadas. E é aqui que a gente vai lapidar as tuas poses sempre depois dos nossos treinos, tá? Então aqui a gente vai conseguir ajustar para tu chegar lá 100%. Mano. Aqui é uma sala de poses, a gente consegue se ver de todos os perfis, de frente, de lado, de costas. Isso vai ajudar bastante, a luz aqui é boa. A gente vai acabar tirando as tuas fotos aqui de atualização para o Cris Acer. Hoje vamos mandar em É? Então vamos aproveitar já que tu tem que mandar as fotos. Já vamos mandar as fotos para ele agora e já vamos ver como é que tá teu shape. Pô, beleza, na hora. Fechou? Fechou. Quantos quilos na mão? Tô com 107. 107? 107 e 800, 700 por aí. Acho que deu uma retida na viagem, mas. Ah, normal.
Mas nada que uma boa noite de sono, um dia de treino, não resolve. Eu acho, cara, muito mais interessante quando tu faz uma viagem assim e se desloca para outro lugar. Acho muito mais interessante teu físico responder dessa forma, tipo, ganhando peso, do que perdendo peso. Tipo, tu tá um pouco, puta, eu aumentei meu peso para 107. Imagina se tu pesa agora 103, tu ia ficar noiado. É melhor pesar mais, porque teu físico tá segurando, entendeu? Isso é mais legal, isso é, eu prefiro, é melhor. Batata e 2 copos de macarrão. Mas antes estava só os 2 copos de macarrão. Cara, eu conheço teu físico de todos os estados. Já vi tu bem vazio, já vi tu bem vazio praticamente lá quando a gente bateu o peso na Espanha. Já vi teu físico bem cheio depois do carbap. Já vi teu físico de todas as formas. Com certeza o teu físico agora não é o físico mais denso, por conta da viagem, por conta do cansaço, da mudança e tudo. Mas eu tenho certeza, o teu físico está excelente, mas eu tenho certeza que daqui 2 semanas a gente vai comparar com esse físico e vai ser um físico muito diferente. Vai ser um físico mais hard, mais denso e mais cheio, tenho certeza. Agora é só a gente botar em prática. Eu tô bem confiante, cara. Que bom, pode colocar então. Vamos ao trabalho, então. Então se prepara para uma temporada Like a Machine. Fechou? Fechou demais.